Olá pessoal, aqui quem fala é a Drica e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Mundo Drix. Bom galera, para o vídeo de hoje estou trazendo para vocês aí, como vocês podem ver de fundo, eu estou fazendo o Light Yagami e o L da série Death Note, né galera? Então, por que eu assisti essa série? Curti pra caramba, eu falei, nossa, eu preciso fazer eles no The Sims 4 também. Eles são uma dupla muito, muito legal, muito inteligente. Eu adorei a série, recomendo que vocês assistam. Eu assisti pelo Netflix e achei assim super interessante, super empolgante a série, muito legal mesmo. E eu espero que vocês curtam aí os meus Sims aí que eu estou fazendo. Tô tentando, não tenho muitos CPs, eu só peguei o cabelo e os olhos vermelhos pro Light, tá galera? Eu não gosto muito de usar CP, como vocês sabem, né? Mas o The Sims 4 não tem um cabelo parecido com o do Light e nem do L, então eu tive que apelar aí pra CP, né? Inclusive eu senti dificuldade também aí, como vocês podem ver, de achar uma roupa interessante pro Light, porque ele era... no final ele trabalhava com a... como policial, né? Então ele usava terno, gravata, e ali no The Sims não achei nada parecido com o que a gente viu na série, mas tudo bem, achei aí uma gravatinha, uma camisa de manga com gola e tudo mais, mas eu acho que ficou até interessante. Eu espero que vocês me perdoem aí por não estar tão fiel à roupa que ele usava na série, mas acho que ficou bem interessante. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto no final, comentar também, que eu adoro receber comentários, compartilhar o vídeo nas redes sociais. Se você não for inscrito do canal, se inscreva agora para não perder mais nenhum conteúdo. E é isso aí, a gente se vê no próximo vídeo, galera. Curtam aí, super beijo para vocês. Tchau, tchau.